Ora, mais uma vez, reportagens do Virgílio, agora aqui na parte histórica, bem Canual, da cidade de Abrantes. Temos aqui na nossa frente uma igreja centenária, a Igreja de São Vicente. Bom dia. A Igreja de São Vicente, como está a dizer, a Igreja Centenária. Aqui o cruzeiro da restauração, comemoração de Camões, centenários de Camões, este cruzeiro. Portanto, ainda a igreja de São Vicente. O acesso ao castelo de Abrantes. Aqui por esta rua, aqui em frente a este cruzeiro, que tem-se acesso ao jardim municipal e ao castelo de Abrantes. Agora vamos mostrar a escadaria que dá acesso à igreja de São Vicente, tanto pelo lado esquerdo como pelo lado direito. Lá no alto, o castelo de Abrantes. Agora vamos subir para mostrar a entrada da igreja de São Vicente. Como já disse, igreja centenária. Novamente ao nosso lado direito, o castelo de Abrantes. Mais tarde irei mostrar também. Mostrar a parte de fora, porque a parte de dentro neste momento está fechado e então não tenho acesso a entrar lá dentro do castelo. Portanto, a igreja centenária de São Vicente. Ao nosso lado esquerdo temos ali, portanto, o Teatro São Pedro. Ainda se realizam aqui muitas atividades, portanto não está encerrado, embora com poucas atividades já. O teatro não está por fora, por dentro está impecável, por fora não está a grande coisa, está assim a pintura um bocadinho estragada. Como podereis ver, Teatro São Pedro. Portanto, este teatro também já tem muitos anos, já faz parte da história de Abrantes. Mesmo em frente à Igreja de São Vicente, em Abrantes, como podereis verificar. Lá no fundo, já tinha mostrado o castelo de Abrantes. Mais tarde também irei mostrar. Portanto, reportagens do Virgílio aqui do alto de Abrantes, na parte histórica da cidade. Até já.